E aí, galera do canal, como é que estão vocês, gurizada? Como estão vocês? Desculpa, eu ainda acabo olhando um pouco pra lá, pra tela. Vou mostrar pra vocês por que eu fico olhando pra lá. É foda desviar, porque tem a tela ali. Vamos ver se aqui se vai dar pra... Olha só. Então... Ó, isso aqui é o negócio de iluminação que eu tenho. E ali... É a tela. Aí ficou difícil não olhar. Bom... Hoje... Tô aqui pra dar uma atualizada um pouco no canal. Falar um pouquinho com vocês. Mandar alguns salves. Vou ver um pouco do canal. E já quero desejar para todo mundo uma feliz Páscoa. Não conseguimos fazer hoje o vídeo que eu queria. Queria fazer um especial de Páscoa e alguma refeição lixo, talvez. Só que não deu muito certo. Então, primeiramente, já se inscreve no canal. Deixa aquele like. Deixa comentários, sugestões. Toca a vinheta. É nóis. Gostosa que esse maluco tem. Então, galera. Então, gurizada, seguinte. Tem uma novidade que não é muito boa pra vocês, mas já tô me recuperando. Vou botar a câmera mais pra trás pra mostrar aqui. Pera aí. Olha só. Me lesionei fazendo um agachamento. Botei 200 kg na gacha, fiz um monte de paulada lá, um monte de repetições, não tinha aquecido direito, então me lesionei. Só que isso aí já faz uns 5 dias, agora já tô bem melhor, tá recuperando já, agora nem tá doendo mais, só deu uma arrochada. Provavelmente mais uma semana aí pra eu conseguir recuperar completo, porque antes tinha o caroço aqui, já saiu tudo. E é isso. Vamos ver se eu volto com tudo fazendo perna na outra semana. Vou ter que ficar uma semana sem fazer. Duas semanas vai ficar, na verdade, sem fazer perna. Esse treino eu acabei perdendo, né? Porque eu me lesionei no começo do treino e tive parada aí, não consegui fazer mais nada. Vou pegar aqui meu celular pra ver o que eu não comentando nessa porra. Vamos ver, gurizada. Vamos ver qual é que é, o que vocês andam falando. Tô meio sujo aqui de chocolate. Comi um chocolate bom pra caralho. Vocês vão ver, peraí. Aí, ó. Esse aqui. E esse aqui. Mano, isso aqui... Não tá focando esse negócio. Esse. Caralho, isso aqui é muito bom. Foi os dois assim, ó, rapidinho. E eu já deixei um slide pra ele. Tá louco. Daí tô todo sujo, comi agora há pouco. Tô todo sujo. Essa merda. Vamos ver. Vamos entrar nos comentários. Meu comentário do pessoal. Vamos ler então o comentário do último vídeo, pra ver o que o pessoal tá falando. Aí, ó, já estamos 7.996 inscritos no canal. Vamos fechar provavelmente hoje 8 mil inscritos. Estamos em busca dos 10 mil pra fazer o desafio das 20 mil calorias. E depois vai ser em busca dos 100 mil inscritos pra ganhar a plaquinha do YouTube. Vamos lá, né? Cadê o treino de perna em casa? Primeiro negócio que apareceu aqui. Mano, eu ia fazer um treino em casa, só que daí depois dessa lesão, agora eu vou ter que esperar mais um tempinho pra poder fazer, né? Coxinha, desafio fazer, comer coxinha de 1 kg. 1 kg, até não sei, não, se eu acho que seria leve. Uma coxinha de 1 kg.
Uma coxinha não é muito pesado, não. Eu acho que é fácil de comer, sim. Um canal aqui do Sul, Joca Campos. Faz deixo de 15 em 15 dias. Tento fazer de 15 em 15, mas acabo fazendo praticamente todo fim de semana. Todo fim de semana eu acabo fazendo lixo. Durante a semana eu consigo segurar legal a dieta. Fazendo aeróbico com a tia de ETA, Luiz Figueiras. Jonas Borges. E aí, irmão, beleza? Tô chegando no teu canal agora. Curti muito o conteúdo dos vídeos. São bem diversificados e engraçados ao mesmo tempo. Sucesso, irmão. Mais um inscrito. Espero que atinja a sua meta de inscritos o quanto antes. Você merece. Pô, valeu, mano. Vamos tentando aí. Se puder dar uma força no canal, agradeço também. E qualquer sugestão de vídeo, só deixar aí que a gente tenta fazer. Qualquer dúvida também. Cadê meu salve? Wigner Brendo. Tá aí teu salve, mano. Salve, Wigner Brendo. 1 quilo de batata frita do McDonald's. Valeu, maior que o Toguro. Mas vocês viram que o Toguro tá ficando shapeado no rolê, né? O Toguro tá vindo shape. Começou uma preparação lá e o shape tá bom, hein? O shape tá muito bom. 2 quilos de doce de leite. Ah, não. 2 quilos de doce de leite não dá certo. Até vai, mas a diabetes certa, né? Os caras zoando o Diego. O Diego, o comedor de barrinha do último vídeo. Não tem 35 de braço. Aquila Nolasco. O mano me lembrou aqui do nome do outro canal lá que eu vejo. Muito show os vídeos dele, bem motivacional. Ele mora na Austrália. Faz vídeos ensinando inglês também. Quanto eu peso? Terror S31. Tô pesando agora, depois desses ovos de Páscoa aí, de um monte de água que eu tomei, devo estar pesando uns 95, 96. Mas eu tinha dado uma baixada um pouco, tava com uns 92 quilos. Felipe, faz um vídeo com seu parça perguntando pra mulherada qual shape agrada mais a elas. Natural versus hormonizado. Só que todo mundo acha que o Guilherme já é hormonizado, então não teria tanta diferença assim. E ele é bem grandinho, então acho que teria que pegar um cara mais magrinho, assim, pra fazer mais fitness, assim, mais slim, pra fazer essa comparação. Senão acho que não vai ser muita diferença, não. Aqui o mano dando dica do treino de panturrilha. Aumenta a frequência nos treinos de panturrilha na semana, mano. Coloca dia sim, dia não. Óbvio que será necessário planejar o protocolo, menos séries, maior intensidade. Como é um músculo pequeno e resistente à recuperação, aos superiores outros grupos. Paulo Muzi passou essas dicas para o Caio Botura. Quantas calorias que não entendi? 20 mil vai virar tudo fezes e o corpo não vai absorver tudo isso, não. Mano, isso aqui a gente tá falando de um desafio de comer lixo, comer porcaria. Não é pra absorver nada, é só uma zoeira do caralho que a gente vai fazer, uma putaria lá. Pra comemorar os 10 mil inscritos do canal. A gente vai fazer quando chegar lá. E eu tô até com medo, vai ser foda. Top, de bala bombado. Raça gurizada. Faz um vídeo de dicas de treino. De dicas para perda de gordura. Divisão de treino aeróbico. Tamo junto, monstrão. Mano, pra perder gordura é tudo questão da dieta. Se tá com uma dieta regrada, balanceada, com a divisão bem certinha dos macronutrientes, vai perder peso. É fácil, tu acertou ali a dieta, pode usar, tem até um último vídeo que eu. Um vídeo anterior que eu fiz falando sobre como que eu faço dieta, como é que eu uso o programinha, aquele contador de calorias. É muito fácil, não tem erro contando calorias. Um abraço de Portugal, Dan 420. Fala aí, Bagual, cara quadrado, hein, mano, haha. Léo G. Caralho, mano, seus vídeos são top, fazendo um exercício em casa do jeito que você faz e tendo um bom resultado. Isso aí, mano, Rick Santos. Puxa aí, mas o bom seria tu procurar uma academia que tem muito mais aparelhagem, a não ser que tu tenha bastante quantidade de aparelhos em casa, né? Que daí fica bem mais fácil. Vamos ver, tinha esquecido o salve de alguém aqui nesse outro vídeo também.
Tem gente pedindo pra colocar no grupo do WhatsApp aqui. Não vou botar esse pedido aqui no vídeo. Tem que ir lá, vai lá no meu Instagram, me manda o número que eu coloco no grupo. Não é pra ficar mandando número aqui nos comentários, né? Porque depois vão zoar vocês e vão ficar me enchendo o saco. Quero entrar no grupo, porra. Jonathan Lopes, manda lá, mano. Manda lá no Insta, número. Mano, tu parece o Sinister Gates. Eu dei uma olhada lá, é mais ou menos, né? Tão parecido assim. Top, mano. Cadê meu salve, irmão? Wilgner Brendo. Ah, esse aqui eu mesmo falou do último vídeo. Mais um salve. Segundo salve desse vídeo pra ti, mano. Tinha pedido lá já no outro. Show, mano. Tá crescendo o canal. Conteúdo top e um pouco de diversão. Harrison. Tá ficando foda o canal. Os caras acham que quase todo mundo usa bomba. E não esquece de fazer treino de perna e panturrilha. Abraço. Mano, agora com essa lesão na perna vai ficar foda, mas assim que melhorar um pouquinho, já vou tacar e pau, vou destruir as pernas. Que um dos treinos que eu mais gosto é treino de perna, que me ajuda um monte. É um treino muito bom. Lança um treino de bíceps monstro. Tenho que fazer também. Acho que eu nunca fiz pro canal um treino de bíceps e tríceps. Ou fiz, acho que só no começo, um dos primeiros vídeos que eu fiz foi isso. Mas foi um vídeo nada a ver, não falei nada, assim, só mostrei um pouquinho do treino. Valeu a moral, Felipe, só não precisava o tiozão. Hahaha, recebi notificação quando fui ver o vídeo, já tinha um monte de visualização. Tá crescendo, parabéns, tamo junto. Isso aí, Hugo, isso aí, tiozão. Tiozão bombado, tiozão gigante. Ó, o tiozão vai chegar aqui, ó. Pá, lá na competição, Campeonato Gaúcho. Vamos ver se eu vou participar também. Tô pensando ainda, na verdade eu acho que eu não vou ir. Eu iria se eu tivesse algum tipo de patrocínio de alguma marca, algum apoio. Assim acho que eu vou acabar não indo, porque eu uso muita quantidade de suplementação, fico trabalhando o dia todo e acabo gastando bastante, então não. Também não tá valendo a pena gastar dinheiro com isso. Manda um alô aí, mano, gostei muito das dicas. Pedro Soares da Silva Pedro. Pedro Soares da Silva Pedro. Salve, mano, tamo junto. Qualquer dúvida é só deixar aí no canal. Rafael Neiva, acompanhando desde o primeiro vídeo. Teu canal já entre os grandes. E aquele patrocínio chega rápido. Tamo junto, parceiro. Vai, isso aí, valeu, mano, valeu. É bom ser reconhecido aí no canal. Tem uma meia dúzia de haters que gosta de zoar e falar merda, mas eles que vão tomar no cu. Foda-se. Foda, salve também, sou natural, estou na academia há 7 meses e tenho 15 anos. Será que chego lá? Claro que chega, mano, assim tem 15 anos. Tem muito caminho pela frente ainda. Pode ter muito resultado. Pode ficar bem maior que eu ainda, porque eu comecei, eu tinha 17 para 18 anos. Natural, meu ovo. Engana ninguém, Zé. Não sei quem é que falou que eu sou natural, né? Os caras não vê o vídeo inteiro e ficam comentando bosta, né? Vai tomar no cu, caralho. Vai tomar no cu. Coloca nesse grupo aí. Me chama lá, mano. Chama lá no Instagram. Top os vídeos, Felipe. Mas bate, é nóis. É nóis. Orochi Terror. Tamo junto. Ai, vontade de espirrar, cara. Deu, passou. Foda demais. Junior Chacon. Boa, fela, a Mauri Joe. Aí sim, respondeu meu comentário, sou seu fã, cara, monstrão. Johnny Pereira. Manos, vou fazendo assim, eu li alguns comentários de 3 vídeos. Daí eu vou fazer mais 3 vídeos e leio o comentário de novo. Ou de repente um pouquinho mais de vídeos, mais uns 4 vídeos e leio os comentários de novo. Pra mandar os salves. Porque uma galera pede salve, só que eu acabo... Às vezes eu acabo puxando a câmera do nada pra gravar um vídeo na rua ou em outro lugar. Então não tem como eu ficar olhando ali pra dar salve e tal. Fazer isso a cada 3 vídeos, que daí facilita, que eu dou uma olhada nos comentários ali, mando salve pro pessoal, respondo as perguntas, as questões que vocês tiverem aí. E era isso. Então, por hoje era só. Não se esquece de se inscrever no canal. Espero que tenha respondido todas as questões de vocês aí. E deixa aquele like,
comenta, deixa uma sugestão aí, se tiver ideia para algum vídeo queira que eu faça, deixa a sugestão que eu tento fazer. Não se esquece de ativar o sininho e tamo junto, galera. É nóis, falou.